Depois que alguns brasileiros subiram no navio, eles ouviram o idioma português. Aquele mesmo idioma que o Espírito Santo tinha levado o irmão Adolfo Golding a pronunciar durante uma reunião de oração nos Estados Unidos, em que o navio vem receber a chamada de Deus para vir para. A missão dos nossos pioneiros iniciou-se a bordo entre tripulantes e passageiros. Eles distribuíram folhetos e evangelhos e tiveram o privilégio de ver um dos tripulantes aceitar a Cristo.
espaço.